estão extremamente vulneráveis. Fantinhas! Test of Spirit vai ao lado, mas mesmo assim consegue o soft. Foi complicado ali. Aquela. Atenção no bot. Yini está do lado errado da fight, mas mesmo assim está atrás do seu suporte. Vai conseguir salvaguardar-se para já, sem gastar saunas. Mas ali no top, muito caótica, não é? Acabou por ser ali duas kills a favor do Zoro. Notorious Matt foi-se meter aqui um bocadinho numa vingança, não é? Tentar roubar o blue buff, visto que foi privado do seu red buff. Yeah, mas não é assim que funciona. Isso é a melhor maneira de acabar 0-5 dentro de 5 minutos. Porque, por cima, se o Zoro tem a vantagem de tempo, eles vão conseguir ter controle sobre a sua própria jungle. Exatamente. Então, Notorious Matt tem que ter aqui um reset mental e... não se deixar afetar por essa particularidade. Procurar o padding melhor. É só um buff. Um buff é o equivalente a um camp, mas mesmo assim ele vai investir no blue. Xinzhou está no bot side. Xinzhou também é um fighter bastante proeminente, não é? Temos de ter isso em capacidade. Ele vai ser avistado na mid lane. Vai retirar esta control ward. Fake. Está a tentar dar bait, acho eu. Mas queria 2 para 2. Está lá no 3 Matt. Flag and drag para cima do primo, mas é o pior que se vai ficar com aquele sobre o fake. E agora, no 2 para 1, no 3 Matt, ele vai tentar mitigar aqui alguns estragos com o vaca maluca a chegar. Headbutt pulverized para cima de 2. É double kill para a equipa dos UP Escolinhas, mas... 2 por 2. É o pior que está 3-1. 2 por 2 aqui nesta troca. A ideia do fake foi má, não é? Atenção, flash. WDTT tem que respeitar o facto de estar 2 contra 1, digo eu. Mas... fake a querer dar bait não era a altura certa. Não era a altura certa porque ele é colapsado. E antes sequer do Jarvan chegar, portanto, foi ali mal calculado, sem dúvida nenhuma. Para consta, o Fentinhas trouxe mesmo com o Cleptomancy. Foi com o Cleptomancy. Cada vez que ele acerta um Delby, está ali a ganhar 5 de gold e o potencial de um item. Está a ter ali alguma sorte, já vi ali uma mana potion, por exemplo, a sair no inventário. Ele agora, o último item que teve foi um saco de gold. Um saco de gold, que também depende ali um bocadinho da sorte, não é? Quanto é essa quantidade, mas por agora não está a conseguir dar muita vantagem de farm sobre o Maokai, está ali exatamente igual praticamente. 3 kills numa área é problemático e preocupante, sem dúvida, um assassino bastante preeminente e tem vantagem neste matchup. E se nós falarmos que o Fintinhas consegue um 2 para 1, é muito difícil consegui-lo contra uma área, porque a área é extremamente móvel e o Meilaui detesta coisas que se mexam demasiado, não é? É verdade, é verdade. E é o caso da Ari, para todos os efeitos. Ele tem ulti. Aliás, Spirit Rest está disponível, vai mesmo utilizar por cima da parede, sem dificuldades nenhumas. Mas é um bom gank, não é mesmo? Forçar o ulti da Ari, retira muito o kill potential. Fintinhas no top, está aqui a ser colapsado. Não tem ultimate ainda. Daí para Faith, está em cooldown. Mas atenção ao burn do primo, vai mesmo ficar com ele. Fintinhas decide correr para o lado errado, fartou-se as pescalinhas, ele agora protege ao Zoro. É aquilo que eu falava, não é? Dá para fazer. Ele tem que ter muito cuidado de ir lá away. Tem que jogar com visão, tem que jogar... Aliás, o seu jungler também tem que lhe dar esse setup, mas o seu jungler está a ter uma vida um bocado complicada, roubaram-lhe ali um buff, acabou depois por morrer num 2 para 2 no meio. Mas de ir lá away tens de ter o teu jungler a jogar para ti, nem que seja em visão, e depois sim, tu estás bem. Sem visão, estar ali a puxar de ir lá away contra Xinzhou... Estás quase garantidamente a jogar 2 para 1. Exatamente. Estás a pedir um bocadinho isso. E o Fintinhas está a jogar de uma maneira muito descabida. Não vou ter descabido, que ele está a jogar ali no lado dele para todos os efeitos, mas ele ao ia demasiado boa a empurrar lentes. É o problema, porque ele agora quer, mesmo que ele queira jogar safe, sempre que ele tenta usar um W, todos os tentáculos vão atacar o target em que ele utiliza o W. Sem dúvida. Uma das interações do Kit Elaui, isso pronto, também lá mudou por iminência em termos de virar 2 para 1, não é? Mas por agora ainda não tem sido o caso, ele necessita dali do seu nível 6 para primeiro que tudo. No meio, tiraram o ultimate à área e foi bom. Ainda está agora a ressurgir de cooldown. Portanto, foi aqui uma janela que podia ser muito perigosa para a Thalia, que foi aqui mitigada para todos os devidos efeitos. Mas foi uma janela que não foi aproveitada pelos UPs Escolinhas. Assim, não. Foi ali mais usada defensivamente, não é? Mas os UPs Escolinhas vão aqui circular rio acima, rio abaixo, tentar garantir alguma visão. O 13 metros tentar... salvaguardar o bot side do mapa, acima de tudo, já cedeu completamente o top side ao primo e não é o que tu, é aquilo que nós estávamos a falar, não é o que tu queres com 3 mil no top. Não. Primo está aqui, eles não sabem disso, Thalia quer dar ulti,
Agora sabem, vai exatamente para cima do WTT. Agora 4 membros dos UP Escolinhas colapsam no bot side do mapa, ainda não há cataclismo. No entanto, há o Fake na reta guarda a aplicar muito damage. Seismic já falha! Viram as atenções para o Fake e a primeira kill é mesmo sobre o mid lane dos UP Escolinhas. Pyox entra com o seu ultimate, consegue o charme no Raps, vai ser uma kill no Notorious Matt, é o próximo na lista, mas parece que por agora vai-lhe ser permitida a vida. É verdade, e agora, muito bem ali o primo. Atenção, fitinhas no top. Lipa Fade para cima do soft, bem mas... jogado. Uf. Ganhou-lhe o flash. Ganhou-lhe o flash. É, está a começar a ganhar aqui muita pressão sobre o Maokai. Ele pode procurar aqui um dive. Parece que o soft não sabe o que é que o Malawi faz, porque ele está a ficar muito quieto com muitos tentáculos à volta dele. É verdade. Está ali a recuperar agora até uma boa quantidade de vida, mas... Na bot lane, muito bem jogado o primo. O primo ali quase a prever esta jogada. First Blood Tower, muito bem conseguida a parte do Zoro. Cabrem aqui uma vantagem de gold que não seria muito esperar para estes minutos de jogo, não é? Exato. Agora, Fintinhas tem uma Shin no seu inventário. Apesar disto dar bastante, sofrido bastante damage no early game, a nível de manipulação do que é que ele consegue fazer contra o soft, numa fase mais avançada do jogo, não vai ser muito positivo. Não vai ter uma penetration da Black Cleaver. Presumindo que esta Shin vai ser pela Trinity Force. Pois é. A menos que vá os dois items, o que não é provavelmente gold efficiency. Estás ali a desperdiçar a passiva da Fades, não é? Double Fades não é assim muito... Muito bom em termos de gold e a sua utilização, portanto, Brace 30 Force e Laoi sem Black Cleaver. Contra Maokai a Black Cleaver é importante, sem dúvida, mas 30 Force dar ali outro género de damage. A não ser que ele vá para Iceborne Gauntlet e Black Cleaver. Fica logo com 50% de reduction. Iceborne nem Laoi. Pode ter aqui algum género de potencial, não é? Mas não. Nunca vi grandes interações. É aquela questão, depende do que é que ele traz no trio secundário. Eu, por exemplo, no Yorick, eu gosto bastante de trazer a Clarity, acho que é a Clarity que se chama a Mastery, aquela que te dá 10% cooldown reduction e depois dá-te uncap do cooldown completamente. Todo o cooldown adicional que é transformado em AD. Transcendence, é isso. Gosto de usar isso no Yorick e dar um overcap do cooldown reduction fazendo Black Cleaver. Fazendo Black... dá bastante AD. Fazendo Black Cleaver e Iceborne. Ficas logo com 40%, mas todos os outros itens é... É só a AD que estão a dar. E dá mesmo muito, por acaso eu já notei isso. Sim, pode ser que é uma opção, não é? Ele tem Inspiration na primária, não sabemos o que é que ele trouxe na tri secundária. Primo está aqui à procura de uma interação. Fintinhas flasha por cima da parede, o flash é sólido, mas está lá o Piox também, juntamente com o Primo, e é um 3-man game na top lane. E o Fintinhas, sem nada a fazer. Não, sem nada a fazer aqui, colapsado por 3 membros. O resto do mapa está sem pressão, está ali a meio. Já é a segunda vez que o bebemos aqui neste grupo. Não é especialmente... Não é grande espingarda nesta meta, sinceramente. Já desde os seus nerfs, Scala caiu imenso na mid lane. É um roamer, mas... estás numa meta de mid lane de controlo. Assassins também têm o seu lugar. Roamers estão aqui a cair um pouco para trás. Aquele mais proeminente ainda é um Galio. Mas sim. Twisted Fates, Talias, tudo isso tem aqui visto muito pouco gameplay. É verdade. Voltando aqui um bocadinho ao top. 30 Force é quase garantido que vai sair. Já ali está a preparar duas daggers. Não, o vai que será para uma Stinger. Agora, porquê que isto é bom? No jogo anterior, o Fintinhas jogou um champion, Maokai neste caso, que era um champion para a equipa. O que é que isto fez? Fez com que o Fintinhas não soubesse o que estava a fazer com a equipa. Portanto, o que é que ele vai fazer? 30 Force, porquê? Porque assim ninguém o chateia, ele pode ficar num split push. É um item split push, efetivamente. Leva ali torres com mais proeminência. E obviamente que isso... Pode ser essa a ideia, não é? Lá nas fights... Ela é uma boa split pusher, mas nas fights ela não é má de todo. Não. De maneira nenhuma. Quanto mais champions à tua volta tens quando ligas o ult, mais tentáculos fazem spawn. Exatamente. O que é que isso quer dizer? Tentáculos ali a diferir... Quantidades de damage bastante... Se bem que tu recebes menos damage por cada tentáculo adicional que bate ao mesmo tempo. Ok. Portanto, tem essa particularidade, mas mesmo assim. Disse damage adicional? Eu queria dizer damage reduzido. Recebes damage reduzido por cada tentáculo que bate ao mesmo tempo. Ok, faz mais sentido. Basicamente, o que tu queres idealmente fazer é utilizar o teu Q e depois tentar combar com os tentáculos que estão à tua volta para tentar mandar um de cada vez ao invés de cair todos ao mesmo tempo. Porque isso reduz bastante o damage em campo. Fintinhas vai ali atacando a sombra. Oh, ultimate. Lipa feita, aliás. Ultimate do Fintinhas ali a sair. Isto é outra particularidade do Test of Spirit da Illaoi. Se o teu adversário estiver a lutar contra ti, a aplicar-te damage diretamente,
a sombra do adversário, quando tu puxas com o E, vai durar menos tempo. Agora, olha a vingança para cima do soft. É mandado ao ar 3 vezes e não sei se overkill serve para descrever o que acabou de acontecer. Bem, eles estavam com raiva ali do Maokai e demonstraram-na bem. Agora, o problema é que existe Herald do outro lado. Vai cair meio. Falha o charme no meio dos dois. Leva com o tiro da torre. Herald, no entanto, vai finalizar a estrutura do mid. É, mas o Legend está a pressionar no bot. Herald vai continuar a fazer aqui alguma pressão no meio. Fake. Tem de atacar ali o Herald, convém. WTT escolhe aqui um path. Mas curioso. Escolhe o path do Flash e agora o Wind becomes Lightning e WTT becomes Gold para o Primo. Pois é, convém ver o mapa, porque ali os membros, os três membros estavam a pressionar a torre do meio, caiu e eles começaram a dirigir para o bot. E WTT coloca-se na sua própria jungle a ir exatamente pelo mesmo sítio. Não foi bom. Não foi bom. Portanto, Oro neste momento apresenta-se com 3.200 de gol de vantagem frente aos UPs Colinhas. Não está fácil. Elaoi foi shutdown ao início. O Xin Zhao está uma besta neste momento, porque tá. O Xin Zhao normalmente costuma ter dificuldades. Aliás, primeiros 5 minutos, 5, 10 minutos, costuma determinar o passo do jogo para o Xin Zhao, se ele vai carregar ou se ele vai ficar para trás e ser só, só uma ward com pernas no jogo. Neste caso, ele está 4-1-5. Tem 100% que ele participation na sua equipa. É verdade. E é como tu disseste, ele necessita do early game. Não há Xin Zhao se ele não tiver um bom early game. E o early game dele foi bastante sólido. Está a avançar para a sua Trinity Force. É uma escolha bastante normal. Black Cleaver também tem algumas interações, mas Trinity Force vê-se mais. Como nós já referimos. Mas, de resto, vemos aqui... Trinity Force também já completa nas mãos do Fintinhas. Vai ter aqui um grande potencial sobre o Maokai no 1-1, como nós já sabemos. Mas, por agora, Volt pode-se ter colocado em problemas. E com o Volt está também o Primo. Estão dois membros bloqueados dentro do Cataclysm. Mas quem é que está bloqueado com quem? Porque no 3 match já foi desta para melhor. Primeiro na frontline, está vivo e de boa saúde. Mas vai ser shutdown pelo WTT. Teleporte do Soft a entrar. Foi concretizado mesmo assim. Vai ser deixado para trás, pior que já não tem o seu ultimate, mas mesmo assim, olha o damage que sai desta Ahri. Ahri que está com muito, muito dano, falhou ali o Charm. Ahri ainda tem ultimate. Charm para cima do Fintinhas e vai conseguir a execução. Sai agora Spirit Rush de cooldown. Flash ali para a frente do Lucian. E é um 2x2. Sim. 2x2 aqui a sair. Muito caótico novamente. Ahri estavam privados do seu AD Carry. WTT estava ali presente pelo lado dos UPs Colinhas, quase que era cancelado, mas tier 2 do meio vai ao chão. Sem dificuldades nenhumas, o Soft já está a ficar tanque o suficiente para aguentar o que os UPs Colinhas têm para tirar a equipa do Zoro. Ali com uma Glacial Shroud e com o Bummy Cinder. Quando a vantagem continua a aumentar, 4 torres para apenas uma dos Colinhas e a visão completamente dominada de cima abaixo do mapa. Sem dúvida, estão aqui a ter uma... Também tem a Ahri 5-1 e ela ainda não começou a acertar estes charmes. Quando estes charmes começarem a acertar, vai ser muito, muito problemático. Maokai já está aqui a fazer alguns estragos em termos de tankiness. Agora, Notorious Matt... E nem conseguia concretizar aquilo, provavelmente não saía com vida. Não, provavelmente não saía. Mas Ini aqui a fazer o papel de Deus benevolente e a permitir ao seu adversário sair. Sim. Imaculado. Apenas com um aviso. Um aviso bastante perentório, no entanto. Ah não, sem dúvida. Por isso é que ele é um deus benevolente, senão era só um gajo. Estava a passar uma mensagem. Fintinhas, consegue puxar a alma do Soft? Soft não vai lutar pela alma. Se tu reparares, debaixo da alma está ali uma rodinha e essa roda determina o tempo. Aquele tempo vai baixar mais rápido se o Soft tentar lutar contra o Fintinhas. E é basicamente a interação do Test of Spirit. E ele escolheu não o fazer. Perdeu metade da vida no processo. É, e ficou ali com aquela passiva de tentáculos a spawnar à volta dele. Tem que dar ali uns bons passinhos de dança. Desde alguns patches atrás, muitos patches atrás, está mais difícil dar dodge. Eles atacam mais rápido imediatamente quando nascem. Já foi uma alteração a uns bons patches tentar trazer ele lá um bocadinho mais à vida. Provavelmente era muito fácil dar dodge. Agora, não é que seja provavelmente difícil, mas está ali, já tens de estar mais atento. Por acaso não me recordo dessa alteração. Foi. Lembro-me que a alteração que fizeram foi a W dela, que passou a dar percentage damage. E depois acabaram mesmo de fazer... Oh! Mais duas vezes com o Soft vai ao ar, mas desta vez mantém-se vivo o tempo suficiente para o Fintinhas o finalizar com... Três membros no bot. Pois.
com o seu W. Pela segunda vez seguida, três membros aqui a colapsar no Maokai. Não é muito usual, não é? Porque já tens a counter-pick, já tens a pressão de qualquer das maneiras. Eu estou aqui a tentar acelerar esse processo. Está a correr bem porque os Zoro não estão a responder no resto do mapa. Se os Zoro começam a responder no resto do mapa, isto vai-se denotar que não é assim tão bom. Quanto até possa parecer. Ultimate Atali agora sai para dar aqui algum... para perder algum tempo, não é? Mas aqui o problema da Weaver's Wall é que só dura 3 segundinhos. Foi o último nerf que a Atali recebeu. Foi a não teve grandes interações, porque foi o tempo dos minions chegarem. Exatamente. Portanto, perdeu ali, parte da wave, mas a Piox é puxado para trás. Ele tem o seu Spirit Rush. No entanto, Fintinhas é quem puxa a vida do Primus. Primus, no entanto, não faças isso! Não tentes lutar o Meilaui dessa Claramente maneira. Não sabe o que é que o Meilaui faz, porque saltou para o meio do Fintinhas, o que ele agradece. Leap of Faith, pois é. E pronto. Não é uma boa ideia. Vamos ter que dar esse spoiler aqui, essa informação dramática praticamente. Não é uma boa ideia. Não é uma boa ideia tentar lutar desta maneira a Elawi. Mesmo que sejas um Jinzhou e estejas forte. Como assim Elawi está um 3? Não é suposto fazer este... Não é. É suposto. É o que ela faz, no fundo. É o problema do Jinzhou é que ele entra e depois tem dificuldades em sair. Mesmo que ele use o ultimate, ele vai ficar em range do Hard Lesson da Elawi. Sim. Não tem potencial. E... equipa do Zoro perdeu aqui um bocadinho o ritmo, está à frente em gold, mas a Ari não está a conseguir encontrar piques. Está aqui muito passiva, está a ser uma Ari que está a jogar sob... não está a tentar procurar o... sair da visão da equipa adversária e ir para as piques. Fintinhas tem double buff. Tem double buff e está perigoso. Tá. O Bali alma soft, saiu fora de range, torna-se num vessel na mesma, vai fazer spawn de 3 tentáculos à volta da árvorezinha mágica. Mas agora é a vez dos Zoro retaliarem e é no Ocean Dragon que eles o vão fazer. Ocean Dragon aqui a cair. É o segundo do jogo, aliás. Já tinha caído um Mountain. Terceiro dragão do jogo também é um Mountain. Notorious Matt aqui a ser o primo. Mais um invade. Notorious Matt e Fake em apuros. Sai o Glacial Fisher. Notorious Matt manda o drag, mas esquece da flag. Entra o Fintinhas e é o suficiente para o Zoro dar o disengage. Mas tem que ter muito cuidado com o Fintinhas. Ele está muito forte neste momento. Foi levar os ramos a passear. Foi aqui um aviso. O meu R está pronto a qualquer momento. Quer dizer, não a qualquer momento porque agora está em cooldown. Mas assim que sair de cooldown, eu consigo fazê-lo. Tem calma. É para calcular o timing de qualquer coisa. Ok, quando o meu ulti sair de cooldown, o ulti daquele também sai de cooldown. Ok, portanto, ora mesmo assim, estão em vantagem, 3 mil de gold, apesar dos UPs Colinizinhos estarem a mostrar sinais de vida, e estão a mostrar sinais de vida, pior que pode ser que a salvação do Zoro, porque entretanto, o primo, tudo bem, tudo de bom que nós temos do primo, sem pelo sinal fora, então nas minhas está 4-3 e não conseguiu concretar mais nenhum aquilo. Agora, Headbutt Pulverize Combo, sai o Pulverize e depois é que sai o Headbutt, entra o Notorious Matt pelo backline, agora sim, boa Cataclysm, prende dois membros lá dentro do Notorious Matt, vai ser aniquilado pelo Ignite, não está vivo, mas não acredita sequer na sua sorte! Piox vai flashar para fora, Primo flasha contra a parede da Thalia. Mesmo assim, o Wind Becomes Lightning, o damage é suficiente para eliminar o Fake, mas em troca da sua vida. Double kill para já para o WDTT. É, ele ainda procura aqui a triple, mas... Oh não, é o Yeni que quer a shutdown e vai ser aquilo sobre o Notorious Matt. Via teleporte entraria o soft que cancelou. Caralho, ali teleporte do Maokai para tentar ajudar a levar a torre, acredito eu, não é necessário. Portanto, ele cancela. Tenta aqui lutar o Fintinhas agora. O Fintinhas tem damage e o Softy não tem armor suficiente. Não existe Black Cleaver, no entanto. Oh, W no Minion. Twisted Advance foi para o Minion. Soft se entra aqui vai falecer. Porque o damage já é bom agora. Ora está slowed. Fintinhas tem movement speed, mas não tem wave para ir atrás do Soft. Se não era aquilo. Se não era mesmo aquilo. Ele tem que ter muito cuidado, o Soft, aqui com estas interações. Quando tem a passiva, pode entrar, tentar ali sair imediatamente, dar ali algum damage, mas o Fintinhas... Ele só tem de se preocupar em dar wave clear, nada mais. A WTT já teve aqui acesso a 2 kills, pode ser as kills que ele necessitava para começar aqui a ter algum impacto no jogo, não é? Fintinhas acabou de vender uma ward gratuita, da Kleptomancy. Eu vi. Ele vendeu aquela pessoa antiga que revelava os cogumelos do Timo e vendeu uma ward. Eu vi. Vender uma ward. Não tem assim tanta proeminência quanto isso. Era uma ordem, é visão, é dinheiro, mas pronto, ok, qualquer das formas foi o que foi. Fintinhas a preparar agora uma Death Dance na sua Ilau e Rolls acaba de lá, já contra X-Flash contra a parede. Não creio que fosse esta a interação que ele desejava, mas foi a que ele teve.
Agora, a luta é pelo controle de visão sobre o Baron Nashor. É verdade. 3 mil de gold mantém-se com uma vantagem dos oros já há algum tempo. Está aqui um bocadinho estagnado. Eles estão a dar aqui algumas abébias, não é? Ao lado dos UPs colinas. Notorious Matt. Oh, flash com a Glacial Fisher lá para cima. Entra o Piox também. O damage e o combo é tremendo. E o Notorious Matt deixa o Rules preso dentro da arena para a double kill do Yini e o Paranasha à frente do Zoro. Pois, qual é o problema aqui? Quando tu tens a split do teu lado, tu não podes morrer 5-4. Porque estás a estragar o teu setup de split. O Fintigans aqui, se a sua equipa não morre e faz ali só alguma pressão, era perfeito. Porque eles iam ter que ir bot, iam tentar responder, iam abrir se calhar a mão do Baron, ou iam ficar aqui bastante confusos, ou iam perder mesmo tempo. Era win-win para os UPs colinhas e passou do win-win para o Zoro, porque eles deixaram de ser apanhados. Obviamente que não é fácil, não é? Existe a área, existe o Shinzao. De qualquer das formas, o Fintigans conseguiu levar a tier 2 no bot. Okay. Tirando do meio também caiu, mas foi um Baron que acabaste por dar. Agora a questão é como é que as UPs colinhas vão reagir em relação a este Baron. A área está extremamente forte na partida. 6 kills. Tá. Thalia não encontrou ainda os espaços necessários para brilhar. Ok, está a ter um jogo complicado, não é? Que seria de esperar contra uma Illaoi, mas já está algo tanky. Está ali com muita arma destacada. O que... E não há arma para entrar no Fintigans. É aqui que agora se vai... Inicialmente aquela Trinity Force até parecia boa ideia, mas agora é que se vai sentir a falta do Black Cleaver. Sim, o problema é que o WDT está a fazer AP, portanto ele vai... Yeah. Necessitar de Adaptive Helmet 100%, e vamos ver se mais algum item para tentar suster esta máquina que pode ser uma Kai'Sa no late game. WTT não está a ter um jogo aqui muito fácil, a sua equipa está aqui a dar alguns problemas, ele próprio não conseguiu ter aqui muito impacto na laning phase. Formou basicamente Kai'Sa, não é provavelmente mais notícias, não é? Mas por agora, passagem dos 25 minutos. Sim, o Fintigans está aqui unido com a sua equipa. Não sei se é a melhor ideia, porque tens aqui a mesa a virar a esquina e o Softek está a dar split push no bot. Vai agora, vai retornar à base. Deixou a wave puxada para bom grado do Fintas. Ora, vai fazer este push no mid lane com o top a puxar contra eles. Não é ideal, não é? Não é... Não, porque eles ficam sem lane para rodar, não é? É verdade. Tem que haver aqui um setup muito mais... X-flash? Muito mais otimizado, não é? Não podes fazer esta play assim... Quer dizer... Até pode dar certo, não é? Se a equipa dos UPs colinas decidir lutar, eles estão muito à frente do Zoro. Já tens o Soft no split mais uma vez no top. Sim, ele tem que fazer esta jogada, ele tem que empurrar isto, que é para ter alguma pressão nas sidelanes para puxar o meio. A ideia é esta, mas já devia ter sido feito. Baron está a passar, não está a haver aqui nenhuma interação, Drake vai estar disponível daqui a 2 segundos. Notorious Matt aqui. The Calling é o suficiente para ser apanhado e eliminado. Deixa de cair os bubs. Nós já reparámos que o Notorious Matt fica muito sentimental quando lhe roubam os buffs. É verdade. E contra Baron, sem pressão nenhuma em nenhum lado... Mas não, ninguém lhe roubou os buffs! Não podes ir contestar um red. Mas foi contestar um red. Foi. Ninguém lhe rouba os buffs, não. Normalmente está morto quando eles são aqui contestados. Sim, já no início do jogo ele ficou bastante traumatizado quando o primo decidiu ficar-lhe com o red. E agora sentiu mesmo a frustração quando os Zoro invadiram o topside do mapa. Agora, tier 2 do top ainda estava em pé. Sai a Weaver's Wall do fake. Agora sim foi boa, mas apesar do Cannon Minion continuar a bater na torre. É verdade. Não perdeu ali o agro. Não perdeu o agro, não perdeu a distância. A distância, exatamente. Maokai no top. Finalmente chega ali à tier 2. Esta tier 3, aos poucos e poucos vai caindo. Não é? Já está aqui bastante low, mais um auto-ataque. Provavelmente os UPs colinas vão tentar um engage. Pior que se manda a parede, atenção aí na backlight, tens o Rules 1-3, entretanto o WDTT na sideline vai tentar procurar uma kill. Pior que já caiu juntamente com o Rules. Entretanto, vai entrar o Fintigans, Test of Spirit para cima de toda a gente, limpa feito, vai tudo abaixo com os tentáculos do Fintas, que é alocado pelo Maokai, mas mesmo assim continua vivo, é o shutdown por parte do Volt com o seu Ignite. É verdade, 2x2, 2x3 aliás. Piox a tentar o one-shot na Thalia não foi bem sucedido porque falha novamente o Charm. E portanto não conseguiu o one-shot, Thalia conseguiu sair com vida num primeiro momento. Isto permitiu que o WDTT entrasse na área e a área não tivesse cooldowns para lutar contra ele e o matasse. Abriram o Inhibitor. Foi aqui a play possível do Baron. Mas não foi uma boa play do Baron. Foi uma play que demonstrou que em termos de pensamento de mapa com Baron, a equipa do Zoro ainda tem aqui que trabalhar um bocadinho.
agora que eu estou a reparar, no 3-match está a fazer AD no Jarvan. Era mais, era, é aqui uma boa ferramenta para fazer um 1-3-1 bastante saudável da equipa do UP. Findinhas numa lane, no 3-match noutra, e os restantes 3 membros do UP no mid. Mas é uma opção. Não está a acontecer. Não está a acontecer de maneira nenhuma. Contra Baron, entendi-se o porquê de não acontecer, não é? Mas pode ser que eles montem esse setup. Pode ser que eles montem esse setup. Tem a Thalia no 3 para se juntar. Thalia não pode ir para a sideline contra a Ari. De maneira nenhuma. A Ari dá-lhe rundown nesta altura. Praticamente. Se acertar o Shadow, dá-lhe mesmo rundown. Baron acabou. Illaoi vai voltar aqui à sua praia, que é o split push. Maokai está junto da sua equipa, vai ser aqui revelado. Eles parece que querem ir para o inibitor do meio. Kai'Sa já está bastante forte. Thalia... Isto reverte um bocado aquela conversa que nós tivemos ao longo desta fase de grupos, que é o push desenfreado numa só lane sem dar atenção às sidelanes. Certo que o Zoro já tem as sidelanes completamente empurradas, mas também não... Ser-lhes-ia benéfico abrirem as torres dos inibitors. Sim, eu não desgosto da play de irem ao inibitor. Agora, pela vantagem de gold que eles têm, porque um 5-5, eles têm vantagem. Eu não vou dizer que eles ganham, tem muitas vertentes, mas eles têm vantagem. Portanto, eu não desgosto da play de irem para o inibitor, sinceramente. Inibitor então a ser aberto aqui na mid lane. Weaver's Wall vai locar toda a gente dentro da base. Não sei se isto é benéfico. Rules então, entra com o Pulverize por cima de 2 membros. Atenção também ali à backline. Soft já eliminou o Notorious Matt. Cataclysm ficou por utilizar. A equipa dos UPs com linhas não tem target para usufruir. Rules vai ser abatido juntamente com o Fintinhas. Apenas o Fake é deixado vivo. Ouro com uma fight limpíssima. Vão querer aqui avançar para jogo. Pois, e era por isso que eu estava a dizer que não desgostava nada desta play de inibitor por parte do Zoro, porque eles tinham a vantagem. Oi, mesmo assim, conseguem o Waste e o Nexus rebenta. Ouro Esports avançam na Gauntlet para defrontar o Estoril Praia. Sim, era aquilo que eu estava a dizer. Esta play de irem ao inibitor, normalmente, nem sempre, não é normalmente, depende muito, é situacionalmente, pode ser boa. E este era um dos casos, porque eles estavam muito à frente em gol. Era win-win. Ou eles levavam o inibitor, ou eles faziam um 5-5. Fazer um 5-5 quando estás para aí 7 ou 8 capas de gol à frente não pode ser considerado uma má situação. E portanto foi isso que aconteceu. Ou levavam o inibitor ou levavam o fight. O Pescolinhas quiseram fightar, estavam muito atrás. Thalia meio... Não teve aqui qualquer género de impacto. 2-2, não é? Duas Thalias mid, dois sucessos. Sim, basicamente. Mas também o Weaver's Wall agora deixou um bocadinho de desejar. Vamos dizer sinceros. E o damage não estava lá, simplesmente. O DTT tinha aqui algum damage, mas era difícil posicionar-se contra um Shinzao extremamente fidado, o Ari extremamente fidado. A Maokai já tinha o que tinha de ter para ser aqui uma ameaça de tankiness. Foi aqui um bom jogo por parte do Zoro. O Pescolinhas acabaram por ser aqui um bocadinho uma desilusão. Eu tinha-os elogiado bastante no início do dia, que eles já eram uma equipa com super fortes qualificadores. Acabam por ficar em último do grupo. Quem? O Pescolinhas. Ah, sim, sim. É infortuno, não é? É infortuno. Não tinha o kill seu lineup completo, Fintinhas teve que cobrir pela top lane. Não jogou mal este jogo. Jogou mal o outro. Não se pode ter tudo. E o Pescolinhas foi a primeira equipa então eliminada aqui do grupo D. Sendo que a equipa do Zoro Esports vai avançar na bracket. É, vai jogar contra o Estoril Praia, é o jogo que temos a seguir. Estoril Praia contra o Oro, a equipa que vencer vai ser a última equipa a juntar-se às outras 15 que já estão nos spots, já estão aqui perto de nós, para depois desse jogo fazermos o sorteio. Vamos ver, Estoril Praia aqui com algum favoritismo, não é? Depois dos jogos que já atribuíram, agora a Oro vieram muito fortes também. E a nível de MVP, o que é que nós temos? Em termos de MVP, Ari, sim. Eu não desgostei, mas por acaso eu não ia dizer que era Ari. Ah, bom, apanhaste-me bem. Porquê? Porque ela falhou ali alguns charmes, ali traçou 4 charmes. Obviamente fez o seu trabalho bem, mas eu acho que ela podia ter explorado mais. Shinzao fez aqui um excelente jogo. Começou por rodar muito bem contra o Jarvan, teve lá nas alturas certas. Lucian também um bocadinho na sombra, mas também muito sólido. Sim. Sem dúvida nenhuma. 5-0-8, não sei. Eu não diria a Ari só por esse facto. Acho que ela teve ali uma janela para explorar muito mais e depois houve ali muitos charmes que acabaram por sair ao lado. Shinzao era aqui a minha pick do primo. Foi aqui o jogador com mais participação de kills. 7-4-12. Bom controle do mapa no early game, Notorious Matt. Tem que trabalhar aqui um bocadinho também aquilo que ele... Até onde ele pode ir, não é? Aquilo que ele pode contestar. Tu não podes contestar um red buff quando estás a pressão de um Baron. Essa foi uma das questões. Depois não podes ir dar invade só porque te roubaram um red e tu não queres ficar mal na fotografia e queres ir roubar o blue buff adversário. Tem que trabalhar aí um bocadinho isso. Mas mostrou alguns bons apontamentos, sem dúvida. Primo pode levar aqui o MVP de Vorta no Game Ring, não é? Leva lá desta vez.
É verdade. Porque ainda vais ter que enfrentar o Estoril Praia na próxima série. Sim. Portanto, Primo aqui a ganhar. Vamos ver o que é que ele vai fazer contra o Estoril Praia. Estoril Praia, lineup que já se conhece muito bem, não é? Não estavam sob o designio desta organização do Estoril Praia, mas são uma equipa que se conhece bem, tem muito boa sinergia e está aqui a lutar por um lugar na próxima fase. Mas aqui é o último jogo desta fase inteira da Vorten Game Ring Split. Vamos ver se mantém a tradição e passam uma equipa da segunda e uma equipa de qualificador, ou se vai ser a primeira. Esta splash do Shinzao. Aos é anos. É antiga. Aos não anos. Não tinha sequer essa percepção. Aos anos. Portanto, o QDA de 4.75, claramente houveram os jogadores que tiveram melhores, ele morreu efetivamente 4 vezes, mas mesmo assim, CS por minuto, mas o damage 17 capas. 17 capas de Shinzao é considerável, é aqui muito considerável. De resto, vamos então ver, esperar aqui um bocadinho pelo próximo jogo, que será o último do dia. E um jogo que vai ser bastante tenso, não é? Esperamos que sim, não é? Portanto, sim. Não tenho certeza. Vai ser o rematch, ou não? Estoril Praia. Estoril Praia Oro. Não tenho certeza. Contra Oro. Podemos ver a bracket e confirmar essa informação, mas eu creio que não. Exatamente. Não. Vai ser então aqui o primeiro jogo entre o Estoril Praia e o Zoro. Acho que é o primeiro grupo também que não vemos um reencontro entre equipas. É. Até agora todos os grupos têm tido algum género de rematch nesta fase da bracket. É verdade. Este é o primeiro. Portanto, Estoril Praia Oro, uma equipa da segunda, uma equipa de qualificador. Qual se vai juntar à Forte Wind B e as 8 equipas da primeira divisão e mais as outras 7 que já estão apuradas, aliás, as outras 6 que já estão apuradas deste qualificador para o sorteio. Agora a questão é: será que vamos ter mais uma equipa dos qualificadores a passar? Neste caso seria na forma do Zoro Esports, ou será que pela primeira vez nesta fase de grupos vamos ter duas equipas da segunda divisão a passar? Temos que descobrir isso quando passarmos ao próximo jogo. Vai ser dentro em breve. Estoril Praia. Mostraram-se fortes, não é? Mostraram-se muito fortes. Acabaram por perder para a Lusa. Acho que é possível? Acho que é possível. Acho que até eles têm aqui algum favoritismo sobre o Zoro. Realmente o Pescolinhas não conseguiu mostrar o seu gameplay, infelizmente. Para eles era uma equipa que eu gostava de ter aqui, ter visto muito potencial, não é? Mas tiveram aqui um dia menos bem conseguido. O problema é que esta competição obriga-te a isso. Um dia menos bem conseguido não dá, porque não o teu dá. Grupo é todo jogado num dia. Pois é. Portanto, se tens um dia mau, esse dia vai acabar com a tua participação na Vorten. E acho que foi o caso. Acho que eles tinham muito mais potencial, não é? Mas para mostrar aqui mais, último lugar do grupo aqui para esta equipa, é um resultado penoso para eles, não é? É infortuno. É infortuno, mas faz parte da competição. Com eles já ficaram outras equipas para trás, mas a primeira equipa é então a qualificar-se. A primeira equipa então a qualificar-se no meio disto tudo foi a equipa da Ford UNB. E agora vamos ver entre o Estoril Praia e a equipa do Zoro Esports qual é que vai ser a próxima equipa a passar para a próxima fase da Vorten Game Ring Split. Mas antes disso vamos fazer uma curta pausa de 15 minutos. Voltamos já a seguir. 5 minutos.